Oi, como estão? No vídeo de hoje eu vou mostrar algumas comprinhas que eu fiz na Shopee. Eu esperei juntar para poder fazer o vídeo, então vamos lá. O primeiro que eu vou abrir vai ser esse aqui. Vou tirar esses dois aqui por enquanto. Vou deixar esse. Esse aqui é um iluminador ring light. Eu fiz o pedido dele dia 1 de fevereiro e chegou dia 8. Vou abrir aqui e mostrar para vocês como ele é. Ó, ele é assim. Veio dentro dessa caixinha aqui. Achei que veio bem embalado até. Vamos abrir para ver se tá tudo certinho. Já tirei o plástico dele, ele é de colocar na mesa, ó. É bem forte. Aqui eu coloquei a pecinha que vai o celular. Agora vamos testar as luzes. Eu coloquei ele aqui na minha penteadeira para mostrar para vocês. Ó. Essa parte aqui dá para você jogar pro lado que vocês quiser, essa daqui também. Vou fazer um teste aqui com a luz. Olha como é que é a luz dele. Aí tem as outras. Aqui no quarto não tá tão escuro, então não dá para notar a diferença, mas eu vi que é boa. Vai me ajudar bastante. Tem as outras cores também. E também dá para diminuir a intensidade da luz. Dá para deixar mais fraca. Ou no brilho máximo. Então, o primeiro recebido foi esse. Eu amei. Agora vamos abrir esse outro pacote. Esse aqui são canetas coloridas da Faber-Castell, que eu comprei lá.
São essas canetas aqui que eu comprei. Eu amo caneta colorida. Acho que já tô até fazendo uma coleção aqui. Antes de testar para ver se todas estão funcionando, eu vou abrir esse outro pacote aqui, que também são canetas coloridas. Esse aqui é um kit com 10 canetas de ponta média, esferográficas. E essa daqui é um kit com 24 canetas de ponta fina. Eu amei essas canetas, amei as cores delas também. E eu vou testar aqui, vou testar todas para ver se estão funcionando direitinho. Aí eu vou mostrar para vocês como é que é e como é que fica a escrita e tudo mais. Já testei todas as canetas da Faber-Castell e todas estão funcionando super bem. Eu amei essa caneta cinza, apesar de ela ser bem fraquinha, mas eu amei a cor dela. E elas são assim na ponta, ó. Não sei se vai. Testei essas aqui também e estão todas funcionando.